plentiful, where streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found. Estamos chegando aqui em Colônia, no centro de Colônia, daqui a pouco. Eu conheci um pouco mais essa cidade. Oi, pessoal do Brasil, a gente está aqui em Colônia e a irmã minha, Miguel, está indo encontrar com a Laura no centro e eu acho que ela vai gostar porque tem muitas coisas bonitas no centro e tem muitas aqui em Colônia, tem muitas coisas assim de ver e tudo. É legal, né, Samuel? Sim. Gente, esse é o Samuel, filho do pastor Dazio. Ele tá indo aqui com a gente, nos levar até o centro. É um menino muito inteligente e tá aqui com a gente. Manda um abraço para o pessoal do Brasil, Samuel. Abraço! Estamos aqui no centro de Colônia e a gente está andando aqui pelo centro, conhecendo essa cidade super famosa. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do nosso dia, da nossa tarde, né? E eu tô aqui com a minha amiga Laura Sena. Ela tá aqui com a gente e vai me mostrar um pouco da cidade. E vamos lá com a gente. Muita gente aqui no centro. Última semana do mês de dezembro de 2014, então o pessoal tá tudo comprando presentes. Muita gente. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Olha a multidão que tá aqui, gente, no centro. Pessoas do mundo inteiro aqui conhecendo. Olha a multidão. Meu Deus. De onde sai esse povo? É, de onde vem tanta gente? Última segunda do ano, né? Gente, eu tô numa loja aqui super interessante. Segredo. A gente não pode filmar aqui dentro, mas a gente tá filmando. Tô filmando o vendedor ali. Vamos bem escondidinho aqui mostrando tudo. Aqui tem muitas coisas diferentes importadas. Coisas pra cozinha, coisas pro banheiro. Vamos lá. Olha o peixinho. Olha, isso aqui é tudo, é porta... Porta... cigarro, essas coisas. Bom, gente, a gente tá andando pelo centro aqui e a gente encontrou essa loja que é da Colônia, né? A Colônia é conhecida como Água de Colônia 4711, super famosa em todo o mundo. E tá meio difícil de filmar aqui, que tem muita gente. Mas a gente tá registrando aqui pra vocês porque... algumas coisas, produtos dessa marca. E tem também água de Colônia, enfim. Só para registrar que foi. Que surgiu em 1709 e até hoje é conhecida no mundo inteiro.
né? Então é algo super interessante e válido para falar para vocês. E agora a gente vai se aproximar do Duomo, aqui de Colônia. A gente está chegando próximo. Olha só que magnífico! Olha só lá. Está dentro. Olha lá. As fragrâncias e algumas coisas da marca. Ai, não fiz que eu desfaz! Bom, gente, estamos aqui em frente à Duomo de Colônia. Conhecido como Duomo, né? A principal catedral aqui, né? E é muito famosa. Ela começou a ser construída em 1249 e depois foi finalizada muito tempo depois, né? Mas é uma obra muito grandiosa, tem um estilo gótico, por isso o mundo inteiro vem aqui conhecer, pela história, arquitetura. É algo assim, não tem explicação, só vocês estão aqui para conhecer. E de longe a gente pode ver um pouco, né, da construção. E olha o tanto de gente que está passando aqui hoje. Estamos nos últimos dias de 2014 e quando eu postar esse vídeo já vai ser 2015, mas o pessoal está tudo aqui comprando presentes, aproveitando o final de ano e está muito legal. Eu estou acompanhada da Laura, que está atrás das câmeras. Então vamos lá, vamos conhecer um pouquinho mais. Vocês podem ver que essas partes mais claras, elas foram reformadas, foram, né, fizeram ajustes e tal. E as partes mais escuras são as originais. E na Segunda Guerra Mundial ela foi praticamente destruída. E aí eles reconstruíram a maior parte dela, né? E é muito cheio de detalhes. Muitos detalhes. Olha só. Gente, vocês estão vendo essa peça aqui? Vê como é grande, né? Uma peça enorme. Ela está lá no topo. E uma peça igual a essa, daqui a gente não consegue ver que ela é tão grande assim. E aqui a gente vê que ela é gigantesca. Então aquela peça lá, ó. Deixa eu pôr o dedo. Cadê o dedo? Não dá. Isso. Hã? Ali. Ali. É essa peça daqui. Tcharam. Fica lá perto dela pra mim. Fica perto pra vocês verem o tamanho dela. Você acha que é pequenininho, né, lá em cima? E aqui tá em português dizendo o que significa, né? Tá dizendo que é o modelo do florão nas torres da catedral, em tamanho original, e é o símbolo da conclusão da construção da catedral em 1880. Ela foi finalizada. Olha só, gente. Começou em 1248 e foi finalizada em 1880. Olha isso. Uau. Olha os pombinhos. Não, esse não é pombo não, esse é gaita. Não é pombo. É, acho que é outro... É outro fato. E aquilo ali são restos dos muros originais ainda. Vamos lá, gente, vamos conhecer essa parte interessante. Olha só, essa parte aqui, ó. É uma parte do muro.
construído 50 anos após, né, Jesus Cristo, e foi construído pelos romanos. É um muro muito antigo, no início da fundação aqui de Colônia. E aqui está falando que foi dado o nome à cidade de CCAA, que significa Colônia Cláudia Ara Agripinésio. Né? E é um muro muito antigo e ele foi reconstruído, uma parte dele, em 1971, depois, muitos anos depois. Mas aí com as guerras e muitas coisas que aconteceram, só restou essa parte aqui, que é um portal, um grande portal que existia. Vocês podem ver ali na foto, ó. Um grande portal que dava entrada para a região norte. Foca. Foca, foca. É um portal que tinha da região norte de Colônia. E o que restou foi essa... só esse pequeno pedaço aqui. Bom, e deixa eu dar uma colinha aqui também, porque... vamos andando aqui. Colônia, ela é a quarta maior cidade alemã. Colônia é conhecida como a quarta cidade maior da Alemanha e também é a 16ª maior cidade da União Europeia. Olha só que interessante. E aqui tem muitos museus, ela é conhecida como uma cidade que tem muitos museus, são mais de 30 museus. De variadas formas, de muitas coisas históricas. Tem um museu do chocolate aqui também, que é super interessante. E nós estamos aqui, ainda em frente, né, catedral. E ela é muito cheia de detalhes. E a gente vai tentar entrar lá para ver um pouquinho mais. Verdade. Olha aqui, olhando com mais detalhes. Muita gente saindo. Ah, ok. Aquele do meio são momentos bíblicos da Bíblia, né? Esses dos lados são os apóstolos. Na miniatura da entrada de Colônia lá no meio. Ah, entendi. Olha só, gente. Essa catedral é muito cheia de detalhes. Aqui não dá. Não dá pra gente mostrar tudo. Mas é muita riqueza de detalhes. E essas partes escuras também a gente não consegue ver muito bem assim cada. Mas vamos lá, vamos entrar. Aqui no centro de Colônia tem essa loja e ela existe desde 1855. São doces finos. Doces finos. Vamos filmar rapidinho só para vocês verem o que tem aqui dentro. Olha só. Que delícia! Olha as trufas, maravilha! Gente, já são as 5 horas. E ainda tem uma multidão. Bom, gente, eu tô filmando essa parte aqui dessa loja de fantasias para explicar um pouquinho pra vocês que aqui é conhecido como a cidade do carnaval, né, aqui na Alemanha. E o carnaval começa em fevereiro, quer dizer, em novembro. E tem pausas, tem algumas pausas, mas termina oficialmente em fevereiro. E eu, como brasileira, fiquei chocada, né? E a Laura tá falando aqui que ficou chocada. Fiquei chocada, porque falam que o Brasil é o país do carnaval. Mas quando me disseram que aqui, em Colônia, só essa cidade de Colônia, começa em novembro, eu fiquei como? Muito tempo. E o centro ainda tá lotado.
Multidão de gente fazendo compras. Vamos na nossa querida DM. Olha a DM chegando. Uma loja de conveniência super legal que a gente só encontra aqui na Alemanha. Ah, é. Parece um presente. A gente olha a variedade que tem aqui de cosméticos. Muita coisa legal. Bom, gente, estamos finalizando aqui nosso vlog de viagem e na cidade de Colônia, aqui na Alemanha, e eu estou com a cara de cansada já. A gente passou a tarde toda andando, fizemos compras, e agora a gente tem essa visão aqui da catedral. Pode vê-la agora iluminada na parte da noite, né? Nossa, é muito bonito. Dela, né? Não tem muita gente sentada porque a gente está no período de inverno, então tá todo mundo querendo se esconder, se esquentar, e a gente está aqui no frio gravando para vocês para deixar e finalizar o nosso vlog de hoje. E um grande abraço para vocês. Tchau, tchau. Agora a gente vai pegar o trem e vai voltar para casa do pastor, do missionário. Vamos lá.